estrutura de Brasília é formada por dois grandes eixos que se cruzam em ângulo reto. O eixo rodoviário e o eixo monumental. No traçado da cidade, os princípios da técnica rodoviária foram aplicados à técnica urbanística. Atravessando a cidade de ponta a ponta, as 15 pistas do eixo rodoviário servem o setor residencial e o centro. Mas é completa a separação entre o tráfego de veículos e o trânsito de pedestres. Trevos e passagens de nível eliminam os cruzamentos. De ambos os lados do eixo rodoviário, estendem-se em sequência contínua as grandes quadras residenciais emolduradas por uma larga cinta arborizada. Dentro dessas superquadras, os blocos de apartamentos podem dispor-se de maneira variada, obedecendo, porém, ao gabarito máximo uniforme de 6 pavimentos sobre pilotis. O acesso às residências se faz através de grandes áreas livres, situadas entre as quadras e onde se localizam a igreja, o cinema e o pequeno comércio de bairro. Destinadas a atender às necessidades locais, as lojas têm duas frentes. Uma se abre para as áreas de estacionamento contíguas às vias de acesso de veículos e a outra volta-se para as áreas verdes das quadras, privativas dos pedestres. A superquadra é o reino da vida familiar confortável. Protegidas do tráfego de veículos, as crianças dispõem de amplas áreas de recreio e escola primária na proximidade de casa. Quatro superquadras formam uma unidade autônoma de habitação coletiva, com as comodidades da vida comunitária, inclusive um clube de vizinhança. No estágio atual da construção da cidade, poucas unidades estão completas. Os clubes, como as igrejas e as escolas existentes, servem a mais de uma unidade de vizinhança. Em Brasília, é frequente o conflito entre arquitetura e ornamentação, entre a concepção do arquiteto e o gosto do morador. Ainda são poucos os locais de diversão noturna. Existe, por enquanto, o único cinema na zona residencial. O centro de diversões será edificado nas grandes áreas libertas de tráfego, sobre a plataforma criada pelo cruzamento dos dois eixos estruturais da cidade. Perto dele, localizam-se os hotéis, os bancos e os prédios de escritório. O Teatro Nacional, embora ainda não concluído, já está em funcionamento. O centro de atividade em Brasília veio localizar-se espontaneamente na via W3, destinada pelo plano principalmente ao tráfego de caminhões. Proibida hoje a esse tráfego, a W3 funciona como a rua principal de uma cidade de província. Essa função imprevista provoca ali os congestionamentos comuns em outras cidades. Longe desse bulício estão os cemitérios situados nos dois extremos do eixo rodoviário. Essa localização evita aos cortejos a travessia do centro urbano. Terão chão de grama e serão convenientemente arborizados, com sepulturas rasas e lápides singelas, à maneira inglesa, tudo desprovido de qualquer ostentação. Envolvendo a cidade, o grande lago artificial aumenta o grau de umidade do clima seco do Planalto. Brasília foi concebida para atender não apenas às necessidades de uma cidade moderna, mas também para ser a capital do país, com todos os atributos inerentes a essa função. O Palácio da Alvorada, residência do presidente da República, foi imaginado pelo arquiteto como a casa de um homem comum, um brasileiro eventualmente escolhido para dirigir o país. Apesar de seu desenho novo e original, segue o mesmo partido arquitetônico de uma casa grande de fazenda brasileira, com varanda em volta e capela lateral.
desde sua inauguração, teve vários moradores. Anos depois de inaugurada, Brasília tem mais de 300 mil habitantes. Desses, cerca de 40 mil são funcionários públicos. Para os mais graduados, apesar do conforto de suas residências, Brasília ainda é apenas um lugar de trabalho distante e inconveniente. Eu vim para aqui em 1959 com Oscar Niemeyer, meu amigo de toda a vida, com quem eu colaboro fazendo o meu trabalho de integração arquitetônica. A maior parte dos numerosos intelectuais que afluíram a Brasília, atraídos pelo vulto do empreendimento humano e artístico, deixou a cidade depois que 230 professores se demitiram da universidade durante a crise ocorrida em 1965. Para que todos os escalões do funcionalismo público pudessem conviver numa mesma área de vizinhança, os apartamentos de Brasília deveriam obedecer a três padrões econômicos distintos. Em Brasília, eles resolveram ir para Rio e São Paulo. E a minha filha, porque é funcionária, ele também resolvemos ficar... Conforme o plano, a cidade não seria dividida em bairros ricos e bairros pobres. Haveria integração em vez de discriminação, o que não houve. Os edifícios construídos às pressas para alojar os que primeiro se aventuraram a trabalhar em Brasília e que lá chegaram prudentemente sós, servem hoje às famílias em geral numerosas de funcionários de baixo poder aquisitivo. Como a criança, há a possibilidade de vencer os estudos. Porque todas essas escolas são a escola do governo. O problema não é problema de saudosismo, não podemos pensar que tudo que havia tem que voltar. A realidade é que acabou. E não tem mais uma coordenação dentro dessa estrutura. Os alunos estão perdidos porque não sabem o que fazer, o que procuram. O que existe é um bando de gente perdida andando no corredor, procurando o que fazer para passar o tempo, esperando a hora do almoço. Ah, sim, isso não é por parte dos professores que foram contratados, entendeu? Um ânimo tão grande para pesquisar e um novo método de ensino conforme a realidade brasileira. Ou se tradicionaliza a escola para ela entrar no esquema normal e voltar a funcionar, ou então se acaba, se fecha, que é muito melhor. Pode destruir isso tudo. A Universidade de Brasília, que foi planejada para ser a vanguarda do ensino superior no Brasil e que chegou a funcionar assim, hoje é uma universidade como as outras. Para a maioria de seus habitantes, Brasília é uma cidade como as outras. Dois terços dos que trabalham em Brasília, incluindo os operários que a construíram, moram fora dos limites urbanos.
Ao fim de uma viagem que dura em média 3 horas, os operários chegam ao lugar onde residem, as chamadas cidades satélite ou cidades dormitório. Nascidas espontaneamente ou traçadas pelos tratores nas amplas áreas desertas em torno da capital, essas cidades se desenvolvem horizontalmente, segundo um esquema urbanístico ultrapassado, em tudo oposto ao plano de Brasília. Vindos de várias regiões brasileiras, principalmente do Nordeste, esses homens trouxeram consigo os hábitos e a cultura de seu lugar de origem. Brasília, pretende continuar morando aqui? Não, senhor. Pretende sair daqui, é? Pretendo, sim, senhor. Por quê? Porque Brasília não dá para operar, né? O que existe em Brasília são construções civis, né? Essas as firmas pegam, né? As construções, e uma firma, resiste mais duas firmas, formam três. E então o operário aí fica, quando ele tá para completar 90 dias, ele pega a carteira do operário e dá baixa em uma firma, ficha em outra, sendo a mesma firma, entendeu? Apenas para não contar tempo de casa, né? E o sindicato não ajuda? Não, o sindicato não ajuda nele. Em nada, né? Pelo menos para nós ignoramos o sindicato, né? Atualmente. Porque antes existia o sindicato, mas depois com tudo se transformou, né? E então o operário apanhou muito por causa do sindicato. E aí ele tomou medo do sindicato. Ele chega lá, o senhor vai sindicalizar? Ele disse, não, senhor, não quero. O que, que o senhor ajudou a construir aqui em Brasília? Ajudei a construir o hospital de IAPI, os blocos de IAPI e várias outras construções por aí. O senhor morava onde nesse tempo, quando trabalhava lá? Morava no Britador do IAPI. Por que, que o senhor saiu de lá? Por que, que o pessoal saiu de lá? Sai de lá porque depois terminou as obras do EPI, o EPI dispensou o povo. E lá onde nós morávamos não havia transporte, então fomos obrigados a vir para Taguatinga. O senhor saiu lá da Paraíba e veio para Brasília por quê? Vim porque lá estava meio ruim essa coisa, dizendo que aqui era um assombro, que era muito bom. Eu vim de tudo quanto tinha e vim para aqui. E aqui o senhor está bem? Aqui não estou, porque lá na minha terra eu não era empregado, aqui sou. E onde é que o senhor mora aqui? Moro na quadra 18, casa 23. Uma dessas casinhas aqui? Essa, senhor. Qual é a casa? Nessa aí. Essa daí? Perfeitamente. O senhor tá com a família toda aí? Não tô, mas tá para chegar. Já não veio porque o que eu tô ganhando é pouco, não foi possível vir. Cabe todo mundo aí na casa? Cabe, senhor. Quantas pessoas são? 7 famílias, 7 pessoas. E quantos quartos tem na casa? 2 quartos. Grande ou pequeno? São médios, não são grandes nem são pequenos, são médios. Até recentemente, Brasília era o novo centro de imigração interna no Brasil. Na época da construção, o imigrante ganhava 5 vezes mais do que no Norte e 2 vezes mais do que no Rio ou São Paulo. Depois de inaugurada a cidade, o mercado de trabalho diminuiu muito. Os operários sem emprego preferem, no entanto, permanecer em Brasília. Porque teve pessoas da pouca coisa que tinha como pobre deles chegarem aqui metendo aquele caminhão que chama-se basculhante. E quando chegava aqui eles viravam assim o basculhante. Até, eu acho que até criança estivesse dentro e era despejado. Despejava tudo. Era madeira com os móveis, com tudo. Pessoas que ficou com as coisas tudo escangalhado. Os nossos braços foi que teve que derrubar essa mata. Fizemos fogo, faziam fogueiras aqui para poder conseguir armar os barracos. Ficou pessoas aqui no relento, uma época fria, que morreu crianças aqui de frio e morreu adultos também. Mas o que aconteceu com nós? Nós entramos com uma fazenda aí para trabalhar, né?
comprou um direito do outro camarada lá e estava trabalhando. E apareceu uns camaradas lá falando que era dono. Depois arrumaram um voo lá e requeriram despejo, né? E veio dizer que é polícia de Goiânia. Mas eu chegava lá, levou de prisão, metralhador em cima, levou de prisão, mas ficou quietinho. Meu irmão estava sentado e eu estava em pesado. Falou, não levanta não. Ficou quietinho do jeito que ele estava sentado lá e ficou. Ele falou, levanta. Ele levantou. E ele deu busca em nós e agemaram nós. Tocar na frente, nós caladinhos, sem responder nada. Tomou tudo quanto nós tinha, porco, galinha, ficou muita galinha lá, tomaram animal, feijão, nós estávamos comendo lá puro feijão, trabalhando na roça, comendo puro feijão bebido lá. Eles tomou feijão, carregou, polícia de Goiânia pegou feijão, carregou. Aí nós estamos aqui, sem saber o que faz a vida, né? Não tem o que fazer. Vitória de Santo Antão. Cristão. Pernambuco. Por que o senhor saiu de lá? Porque lá tá ruim de ganhar dinheiro. E agora o senhor veio para Brasília com trabalho? Eu vim com a Brasília em busca de trabalho. O senhor veio sozinho ou com a família? Vim com a família. Pode mostrar a sua família aqui? Simone? Eu? Mostrar a sua família? Ou não. Uma é essa, uma filha, a outra filha. Cadê? Vai para cá. A outra filha e a esposa. Tem 20 anos. De onde você veio? Vem da Paraíba. O que você fazia lá de trabalho? Trabalhava fazer broca, limpar mato. Por que você saiu de lá? Porque não está prestando para ganhar dinheiro. O que você veio fazer em Brasília? Vim atrás de serviço, né? Você veio sozinho ou com ele? Vim mais dois companheiros aqui. Como é que vai ser sua vida lá em Brasília? Não sei, né? Boa, ruim. Não sei se vai ser boa ou se vai ser ruim, não sei. Brasília decorreu da necessidade de conquistar e desenvolver o interior do país e representa um salto sobre o seu processo natural de desenvolvimento socioeconômico. A nova capital foi imaginada pelos políticos brasileiros há mais de um século, não apenas como a sede de um governo que se manteria distante da pressão popular, mas como centro de integração nacional e centro viário da América do Sul. Brasília foi a grande oportunidade que se abriu à arquitetura brasileira. Uma cidade inteira a ser feita desde o começo, dentro da mais moderna técnica urbanística e com total liberdade imaginativa. Ao expelir de seu seio os homens humildes que a construíram e os que a ela ainda hoje acorrem, Brasília encarna o conflito básico da arte brasileira fora do alcance da maioria do povo. O plano dos arquitetos propôs uma cidade justa, sem discriminações sociais. Mas, à medida que o plano se tornava realidade, os problemas cresciam para além das fronteiras urbanas em que se procurava contê-los. Na verdade, são problemas nacionais, de todas as cidades brasileiras, que nesta, generosamente concebida, se revelam com insuportável clareza. É preciso mudar essa realidade, para que no rosto do povo se descubra quanto uma cidade pode ser bela. Só virá mundo